Quer perdão, meu querido? Peça a Deus. Isso aqui é Rio de Janeiro. Vagabundo não perdoa trabalhador, não, ó. Se liga. O cara pegou a jaca ali, ó. Como se estivesse olhando qual é melhor para levar. Viu que o cara deu um mole e botou ali, ó. Tchau. Pensa.